tudo bem? Vou convidar aqui a Úrsula. Olá, tudo bem? Vou esperar a professora Úrsula. Oi, Jaque. Esperar a professora Úrsula entrar. Espero que estejam todas bem aí. Alícia, tá boa, Alícia? Boa noite para vocês. Oi, gente, boa noite. Saudade, né, Alice? Saudade do aula aberta também, né? Que tá demorando mais. Demorando um pouco mais para ter bate-papo, né? Mas essa semana tem dois. Essa semana é a Úrsula mais um, muito bacana também. Vou começar a divulgar amanhã. Ou hoje, mais tarde, né? Oi, gente, boa noite. Saludos. Vamos ver se a Úrsula entra. Ela já estava aqui falando comigo pelo Facebook. Oi, Claudemira, tudo bem? Ângela, boa noite. Oi, pessoal. Estou esperando a Úrsula aparecer aqui para eu fazer o convite. Tudo bem? Ai, pronto. Ufa, vamos ser live. Ah, que ótimo! Não, mas ia dar. Eu acho que a gente não falou sobre essa coisa do notebook, né? Tem É, que. eu estava um pouco, desalfabetizada de fazer live no Instagram. Foi Agora muito você já criador sabe: disso. Instagram é só celular, Instagram é exigente, só serve celular. Mas que Pronto. ótimo, viu, Úrsula? Adorei você ter topado. Você estava com um mês aí, o mês passado, super atarefado, né? É. E aí a gente conseguiu uma data, né? Possível que não ia dar, né? Eu que me sinto assim, feliz e honrada em estar com você, com seu coletivo, né? A gente já vê tantas produções. Eu estava me lembrando hoje procurando essa foto que eu prometi te mandar. Uma foto de 2010 ou foi 2011? Eu correndo atrás de você para você autografar um livro lá no Ipertexto. Hoje, nossa, no Lá no Hipertexto, e Hipertexto. agora da mesma live com você, poxa! Ah, mas é claro, tem, né? Tem, a gente manteve então, né, essa conversa há tantos anos. Se foi isso aí, tem mais de 10 anos, É, eu acho que né? foi 2010, viu? Ou foi 2011? Olha Uma só, época legal dessa. demais, muito legal, né? Eu tô, pois é, o Amilcar tá falando aqui para controlar o tempo. O Instagram ainda tem outra coisa, ele só deixa a gente ficar 1 hora. E a Tranquilo. gente gastou muito tempo aqui tentando conectar, então a gente perdeu uns minutos. No caso, se cair, a gente entra de novo, tá? Se a conversa não tiver acabado, a gente Tranquilo, mas a entra de novo gente para tenta dar seguir mais esse uns trâmite da uma minutinhos. hora mesmo. Isso. Mas assim, queria te pedir então para falar, você pôs um título super legal na sua fala. Nós já estamos aí há meses da pandemia, né? Há meses. Isso. Obrigados a usar, né, as tecnologias digitais para ter aula, para dar aula, para conversar, para tudo, para fazer reunião, né? Então, fique à vontade. Aí, enquanto você fala, não precisa preocupar com nada, que eu vou anotar o que as pessoas estão comentando e perguntando aqui. Aí depois eu te passo, vou mediar mesmo, tá? Ok. Então, Então, mais por uma vez eu favor. agradeço, né, esse convite mineiro. Gosto muito de Minas. Eu gosto tanto que meu marido é mineiro. Ah, assim que é bom. Pois é, terra boa. E a conversa que nós vamos ter nesse momento, né, que eu intitulei assim, Ação Docente pelas Frestas da Cibercultura, é pensando um pouco nesse momento pandêmico, pensando um pouco no momento antes da pandemia e até algumas reflexões que podemos fazer para esse momento pós-pandemia.
né? Que esse momento pandêmico, algumas pessoas, alguns professores, eles foram pegos assim de surpresa, né? Eu tenho alguns colegas que dizem assim, olha, eu não aprendi pelo amor, agora foi pela dor. Porque essas discussões de como as tecnologias digitais ou as tecnologias de acesso, né, como a professora Lúcia Santaella gosta de chamar, que eu acho também bem bacana essa terminologia de acesso a novas agências textuais, de acesso a outros letramentos, né, que necessariamente não são novos letramentos, mas são letramentos ressignificados, retextualizados, remixados, né? De acesso a uma gama de informações que precisam ser significadas, que precisam, assim, eu gosto de dizer, por um movimento hermenêutico, construir sentidos para que a gente não se perca nessa infomaré de informações. Então, apesar de serem temas que não são temas novos, são temas debatidos há um bom tempo, ainda encontramos muita resistência para que essa ação docente acontecesse, né, pensando essa cibercultura. Então, agora nós tivemos que entrar pelas frestas, né? Então, já que temos essas frestas, que bom que as temos, porque seria um momento, uma forma de a gente intensificar mais ainda esse debate, mas não um debate de forma ingênua, não um debate que pensa as tecnologias como instrumentos apenas, né? Seu caráter técnico instrumental, mas tecnologias que possam proporcionar ações comunicativas, ações discursivas, nessa contribuição que a ação docente tem na formação do sujeito autor, na formação do sujeito que problematiza as pretensões de validade que encontramos nas redes, né? Quando eu falo redes, estou falando redes de uma forma bem genérica, não só redes sociais, que muitos nossos alunos já fazem parte tanto das redes sociais como de outras redes colaborativas de construção de conhecimento, né, de construção de identidades, esse movimento mesmo de alteridade virtual que as tecnologias elas nos proporcionam. Né? E quando eu começo assim, a pensar um pouco sobre isso, eu lembro muito de um verso do poema de Fernando Pessoa, né, já que Caetano Veloso, meu conterrâneo, gosta do Pessoa na Pessoa, então eu também vou aqui seguir o meu conterrâneo. Quando Fernando Pessoa, ele fala, né, a partir do alterônimo de Alberto Caeiro, que é sinto-me nascido a cada momento para a eterna novidade do mundo. E eu acho que esse momento pandêmico nos fez sentir nascidos a cada momento para essa eterna novidade do mundo, que agora é pensar uma docência na cibercultura, é pensar um novo ethos docente. Não só docente, discente também, porque a gente tem aquela cultura de falar que os alunos já transitam bem pelas tecnologias, que eles já aproveitam as portas abertas das tecnologias e os professores que estão indo pelas frestas dessa cibercultura, mas sabemos que muitas vezes esse uso das tecnologias é um uso puramente instrumental mesmo, né? É um uso maquínico, é um uso da tecnê, né? Então, nesse sentido, a gente entende a ação do professor. E na pandemia isso ficou mais escancarado, né? Porque o professor ele não teve que fazer uma transposição didática. Porque o pensar a docência na cibercultura e agora por essas frestas, né? Não é pensar em você reposicionar o que você tinha no presencial agora para o virtual. Não é esse movimento. Mas é um movimento de pensar mesmo. Eu acho que a gente poderia até usar assim, uma ideia, não do método, mas da natureza do método, né? Do método etnográfico, a natureza etnográfica de entender essa cibercultura, de entender quais são os trâmites, entender como são construídas essas identidades nesse processo cibercultural comunicativo, de também perceber a cibercultura como uma atualização constante, atualização dos nossos discursos, atualização das nossas identidades, e não como algo que é irreal, não como algo que está fora, né, de um contexto social. Então, nesse movimento, essa ação docente, né, eu imagino e gostaria assim, de ousar, né, fazer um movimento aqui de inação, como nos fala Maturana e Varela, né, esse movimento de inação, de pensar sobre o objeto, mas pensar sobre o objeto dessa maneira reflexiva,
é pensar também nesse momento que as tecnologias, elas são produto de uma cultura. Então, elas não surgiram do nada, né? Aquela metáfora do impacto, que não é uma metáfora muito agradável para se pensar as tecnologias, porque elas não chegaram do além, caíram por nossas cabeças e agora você tem que utilizar. Agora, no momento pandêmico, você tem que utilizar. Mas ela foi produto de nossa cultura, nós a criamos inicialmente, né, a partir do diálogo com McLuhan, nós criamos para estender as nossas capacidades e hoje vai para além dessas capacidades, né, desse hibridismo homem-máquina, né, desse ser que é quase biocibernético, né, hoje dessa memória que é virtual, dessa andarilhagem que fazemos, que as tecnologias estão presentes na nossa vida. E sendo também produto de uma cultura, eu acho que também se torna relevante nesse momento pandêmico, até para acalmar nossos corações, né? Para que a gente não tenha medo de abrir a geladeira e ter um link de uma reunião lá dentro, como está agora nesse momento, dessa overdose tecnológica, né? Dessa outra sociabilidade, desse isolamento físico que não é social, porque criamos, não. Já existia essa outra sociabilidade, agora ela só ficou mais evidente, se tornou mais necessária, né? Então, também, se ela é produto de uma cultura, ela também é produto de uma sociedade. E aí, se ela é produto de uma sociedade, de uma cultura, por que não utilizarmos as tecnologias de uma forma crítica, de uma forma que o sujeito se torne autoral, de uma forma que ela se torne não currículo turístico? Né? Ah, hoje utilizaremos tecnologia na escola. A criançada é toda alegre porque se tornou como se fosse algo de uma atração circense, né? Nada contra as atrações circenses, que são maravilhosas, amo, mas no sentido de ser um espetacular. Mas as tecnologias como algo natural, porque são produtos da cultura e produto da sociedade. Como esse movimento. Vamos falar que antes da pandemia, para depois entrarmos na pandemia e depois da pandemia, né? Que pode ser até um movimento digamos assim, de pensar um futuro um pouco idealizado, mas quem sabe a gente estamos aprendendo com as lições da pandemia, com as boas e com as más lições, né? Não sei se estaria sendo ingênua neste momento, mas o antes da pandemia e o pós-pandemia, poderíamos ver o professor está lá dando uma aula, de repente o aluno precisa entrar em qualquer buscador, né? Não vamos aqui falar nome de buscadores para a gente hackear isso também, né? Hackear essas grandes corporações, hackear o conhecimento é para todos, deveria ser gratuito, né? Por que pagar tanto para ter acesso a ele? Então, o aluno entrar em algum buscador, oh, meu filho, entre para você ver tal coisa. E ser esse movimento natural, e não um movimento que se torna tanto currículo turístico, que quando é utilizado na escola é visto como entretenimento, mas não como uma das formas que o sujeito tem para construir, por uma inteligência coletiva, por um movimento de ecologia cognitiva, dos ecossistemas ali relacionados, tem para construir conhecimento. É claro que quando a gente fala assim, a gente está falando de uma maneira bem geral, bem genérica, entendendo que muitos professores fazem atos de currículo, né? Eu gosto muito dessa metáfora do professor Roberto Sidney, aqui da UFBA. Eles fazem atos de currículo com a inserção. Eu não falaria nem inserção, porque a tecnologia já está inserida na escola. Ela pode não estar inserida nas nossas ações pedagógicas. Mas ela está inserida no intervalo, quando os alunos estão ali ouvindo músicas, quando eles estão gravando podcasts, quando eles estão mandando mensagem uns para os outros, né? Então ela está inserida. Então não seria mais um papel de inserção dessas tecnologias, mas seria como essas tecnologias elas podem proporcionar, né? Que esses sujeitos eles se tornem autores, que esses sujeitos como espaço agentivo e esses sujeitos eles possam problematizar seus discursos, eles possam mostrar as suas identidades, eles possam sair de periferias e entrar estar ali no centro. Então seria mais esse papel, né? Claro que aí a gente também não está com uma bandeirinha aqui defendendo a didatização das tecnologias, porque também a gente pode sair de um extremo de não utilizar e ela não ser importante, para outro extremo, ela se torna um elemento didático, né? Então, essa didatização, essa de transformar apenas no pedagógico.
mas seria um movimento natural, assim como é um livro, um movimento natural, que não era um movimento natural anteriormente, até porque quando a gente pensa na historização, principalmente do livro, PNLD, do programa e a distribuição do livro gratuito para todo mundo, que era uma tecnologia, foi uma ruptura de perspectiva pedagógica, de perspectiva de relacionamento com conhecimento. Por quê? Porque o livro fez com que esse conhecimento se aproximasse de todos, né? O aluno da periferia também já poderia chegar na escola conhecendo, sem precisar que o professor apresentasse para ele o conhecer. E as tecnologias, elas podem oportunizar esse papel também, de ser, né, na visão habermasiana, já que eu gosto muito da teoria do agir comunicativo, de ser essa esfera pública, de ser essa esfera de democratização, mas sem a ingenuidade de entender que ela, que todos estão, têm acesso a elas, né? De que não existem os excluídos digitais. Não só os excluídos da Tecne, porque na minha concepção, aí eu não sei se vocês vão concordar ou não, mas a exclusão da Tecne em si é uma questão de política pública, que poderia ser mais facilmente resolvida. Basta a vontade dos poderes públicos. Mas essa exclusão de serem produtores de conteúdos, essa exclusão de autorar nessas redes, nessas esferas públicas, de sentirem-se pertencentes a elas, de verem as suas identidades nessas redes, né? De serem surgentes quando ali estão. Então, é nesse movimento que a gente tem pensado que a ação docente, pelas frestas primeiro que são nos oferecidas, até invadirmos esse espaço, né? E que ele se torne um espaço naturalizado nas nossas práticas docentes, tanto na educação básica como na universitária. Porque a gente às vezes tem esse discurso, Ana, e a gente pensa que isso é algo que não pertence ao professor da educação básica, mas a pandemia nos escancarou, né? Que essa realidade ela é visível em todos os setores, né? Em todas essas modalidades e todas essas esferas, né? A universidade que eu trabalho, a Universidade Estadual de Feira de Santana, nós voltamos agora com o PLE. E não foi só por uma questão de um aluno, o PLE é um período letivo extraordinário, que começou tem um mês. E não foi só uma questão de um aluno não ter acesso, porque algumas políticas públicas pequenas, ínfimas, mas quem sabe é o início, né, de algo que a gente pode estar ali, ó, problematizando, cobrando, evidenciando, mostrando ser necessário para políticas maiores, né, para o aluno. Mas a gente percebeu que muitos professores também estavam precisando ter essa ambiência tecnológica para criar conteúdos, não como uma transposição do presencial para o online, né, para a educação online, que é o que está acontecendo agora, mas como forma mesmo de, a partir dessas estruturas, entender a lógica dessas redes e construir suas aulas para essas redes, né, para esse movimento. Então, é isso. Eu acho que é o momento de a gente pensar pelas frestas da cibercultura, né, que as tecnologias digitais hoje, que já fazem parte da nossa vida, mesmo não assim estando nesse movimento determinista, né? Mas Castells, ele diz que a sociedade são as tecnologias, né? E que nós não conseguimos mais ter um horizonte de vida sem ela, mesmo não sendo determinista, mas muitas das nossas formas como avaliamos o mundo, como nos relacionamos com ele, como trabalhamos, como construímos conhecimento e até as nossas próprias identidades, elas são construídas, né, por esse movimento, desse imbricamento homem-máquina, né? Então, as frestas do cotidiano, da cibercultura agora, ela nos movimenta para isso. Aí eu acho assim, que esse movimento dessas frestas na pandemia, que podem ser intensificados pós-pandemia, porque não é possível que não vamos aprender com a pandemia, né? Que não vamos aprender a partir desse movimento de começar a ver que as tecnologias se tornaram importantes também nas práticas escolares, né? Eu gosto até mais de falar nas práxis educativas, porque quando a gente fala práxis, a gente está nesse movimento mesmo de uma prática reflexiva, de uma prática que está ancorada em posições epistemológicas,
Porque é bem assim, eu usar tecnologia e eu não usar tecnologia não são escolhas neutras, né? São escolhas que podem provocar e podem fazer o movimento da inclusão de sujeitos autores. Aqui a gente está para além da Tecne, né? Como eu disse antes, apesar de alguns ainda estarem excluídos da Tecne, mas é de produção mesmo de conteúdos, né? De sujeitos que são autores, estão produzindo conteúdos, estão vendo os seus coletivos nas redes, estão sendo reconhecidos, estão sendo insurgentes, estão transgredindo, muitas vezes, e ocupando espaços que foram ditos que é para eles, não pertenciam, né? Há sujeitos que estão sendo também oprimidos por essas redes, porque não encontram seu lugar de pertencimento, porque também transitam por essas redes de forma ingênua, transitam sem ser sujeitos emancipados, né? Sem ser sujeitos, eu sei que essa palavra empoderado está uma palavra assim, tão utilizada, tão que às vezes a gente perde o real sentido, né, do que seria um sujeito empoderado, porque ela ficou muito vulgar no sentido de vulgarização do seu uso. Mas nesse sentido mesmo emancipatório, né, dessa autoria. Aí a gente, eu gosto muito do termo que é utilizado, né, por Jane Rojo, quando ela fala desse sujeito autor, que é autor e leitor ao mesmo tempo, que entende que todo texto é esburacado, está por se fazer, e é dessa construção desse diálogo constante com o outro que está escrevendo no ciberespaço que eu estou constituindo essa autoria. E aí a gente não pode fugir um pouco, né, do que a nossa querida Annelisa escreve, e eu acho que quando ela fala principalmente naquele livro Escrever Hoje, que é um livro assim que eu acho marcante, que é importante a leitura dele, porque precisamos entender quem são esses autores de hoje. O que é escrever hoje? Hoje, a partir de um movimento de multimodalidades, que claro que não existe nenhum texto monomodal, né? Como Crest já dizia, mas os textos eles ampliaram essa concepção das modalidades, desse hibridismo desses textos, né? Dessa interligação que tem esses textos, ao mesmo tempo dessas semioses, e que se tornaram tão híbridos que a gente não tem mais como diferenciar o que é o quê, porque está tudo ali tão ligado, tudo junto, que esse texto, ele se movimenta de uma outra forma. Aí eu fico pensando assim um pouco, se eu estiver falando demais, pode falar, viu, Ana? Pode. Não, pode falar, pode falar. E eu fico assim pensando um pouco, nada contra a mídia impressa, maravilhosa, é importante, né? Eu amo estar com o livro. Depois eu vou fazer uma propagandazinha desse livro, que foi fruto de um projeto de extensão que eu fiz com os professores de uma cidade do interior da Bahia. Foi financiado pela Uneb, pela Proex, e a distribuição gratuita também. Depois eu vou dizer como adquirir, né? Eu amo esse, sabe, aquele texto de Clarice, de Felicidade Clandestina, né? Uhum. Com o livro, A Mulher com Seu Amante, aquela brincadeira de perder e encontrar o livro, que alegria, o coração chega. Então, eu amo estar com isso aqui também. Mas é preciso que assim, não preciso, porque não é um imperativo. Eu acho que usar o imperativo aqui não é uma atitude bacana. Mas torna-se importante, né? Que também outras formas de ler, elas sejam mediatizadas pela escola, e o professor assumir esse papel do sujeito mediador, né? Então, enquanto a gente está com o impresso, que é maravilhoso, mas ainda é estático, ainda, apesar de que se eu quiser não ter uma leitura linear, mas ele ainda me convida à linearidade, né? Apesar de tudo. Então, enquanto eu ainda estou só com isso na escola, os meninos estão com leituras alineares. Os meninos estão com leituras que têm movimento, né? Então, eles estão fazendo animações, que são textos, eles estão fazendo tirinhas animadas, eles estão produzindo memes, eles estão... Agora é a era do podcast, né? Estamos na era do podcast. O que eu acho maravilhoso, porque na escola a oralidade ela ficou tão relegada durante tanto tempo, como se fosse uma modalidade desnecessária de ser trabalhada, já que os sujeitos chegam à escola falando,
né? E o podcast vem nos ressuscitar para essa oralidade, essa marcação do texto oral a partir do gênero discursivo que você escolhe. Só que é uma oralidade cheia de protocolos, né? Eu, num curso de extensão que eu dei aqui na UFES, para alunos de letras, então não foi para crianças, mas adolescentes de 17 anos até 24, 25 anos, era que era composta a turma, nós fizemos uma das atividades, a criação de um podcast sobre alguns assuntos que discutimos. Vocês precisavam ver o brilho no olhar desses meninos quando eles estavam editando, quando eles estavam criando jingles para esse podcast, escolhendo a música que seria a música de fundo. Então, são diversas escolhas de modalidades e de semioses que são escolhas diferentes do impresso, que se tornam tão necessárias para a unidade do texto, para essa coesão do texto, para essa coerência do texto, e por isso se tornam práticas importantes na escola, se tornam práxis importantes na escola. E aprendi muito com eles, viu, Ana? Porque não sabia de alguns aplicativos que eles me ensinaram, e foi uma troca gostosa, porque aí entra outra ideia que eu acho bem interessante a gente pensar o trabalho e o uso dessas tecnologias nessa, com essa consciência crítica, saindo de uma racionalidade técnico-instrumental, mas para uma racionalidade comunicativa. Não é a era do ensino da informática na escola, essa era já foi superada. E foi importante. Foi importante porque precisava se conhecer o que era o notebook, o que era o computador, como ele operacionalizava, o que era um editor de texto, como se liga, como se... Isso foi importante numa era, né? Que numa era até que estava mais numa educação fabril, né? Formando o sujeito para o trabalho na fábrica, ele precisava aprender esse pacote office porque ele ia trabalhar no escritório, porque ele ia trabalhar na indústria, porque... Então, essa metáfora da educação fabril. Mas hoje, né? Hoje são outras esferas que se espera. Então, não é mais a era da informática na escola, mas é a era dos sujeitos que são produtores, e são produtores no movimento de horizontalidade, né? Do paradigma vertical do professor que dita o texto como ele é, para um paradigma da horizontalidade. Os sujeitos vão, a partir das propostas textuais, descobrindo o que vai fazer, quais são suas possibilidades, né? Os memes, por exemplo, que a gente vê como textos aparentemente simples, textos aparentemente ingênuos, mas que são textos de uma complexidade tão grande, textos que, para se confeccionar um meme, você tem que estar por dentro de informações, você tem que ser crítico em relação a essa informação, porque o meme não é uma reprodução de uma informação, mas geralmente é um movimento de nos levar a pensar algo social, algo político, algo educacional, uhum. E é um movimento reflexivo. E para esse movimento reflexivo, né, é preciso que o professor esteja ali mediando essas práticas, nesse movimento de horizontalização, nesse movimento de pensar o protagonismo estudantil também. Agora não é, faça uma redação de 30 linhas, mas vamos, a partir dessas temáticas, o que construir para que mostre as nossas reflexividades, para que mostre, né, como nós estamos interagindo com esse mundo, né? Estamos nos colocando nesse mundo, esse devir constante. Então, nesse movimento, é importante que esses textos da esfera digital, né, esses textos dos letramentos digitais, que aprendi muito sobre letramentos digitais a partir de Ana Elisa, e assim, tenho assim, o maior orgulho e felicidade de dizer que comecei a pesquisar com isso, sobre isso a partir do primeiro livro que ela organizou, junto com a professora Carla Viana Coscarelli, que eu comprei nesse movimento lá do correr atrás dela para autografar o livro, no evento da UFPE, em 2010, se eu não me engano, ou foi 2011, no máximo. E a partir daí eu me encantei em trabalhar sobre essas novas possibilidades textuais. E desses 10 anos para cá, quanta coisa mudou, né? Nesse formato de pensar o hipertexto, nessa ideia de se pensar os letramentos digitais, né? Nessa ideia de se pensar esse sujeito autor, muita coisa foi mudando, né? Então, como Pierre Levy diz que as tecnologias, elas são atualizações e não real e irreal, quanta coisa precisamos nos atualizar para pensar como trabalhar com essas tecnologias
E também trabalhar com as tecnologias impressas nos leva para uma pedagogia da complexidade, né? Porque é uma pedagogia da complexidade, porque envolve novos movimentos agentivos, novas pautas, eu costumo dizer outros letramentos, que nem sempre os letramentos são tão novos assim, mas são reconfigurados, são retextualizados, são revisitados, né? E nos leva a pensar uma coisa que eu acho muito importante na escola, que nesse paradigma da educação fabril não estávamos acostumados a ele, que é uma cultura da participação e uma cultura da colaboração, né? Que uma coisa está ligada à outra. Isso que eu ia comentar. Pode falar. Eu ia comentar. Não, era para comentar, você falou da educação fabril aí, né? Essa coisa. Eu fico pensando como, ainda mais aí nesse tempo de pandemia, que tem que refazer, a gente teve que refazer tudo para transformar em alguma coisa possível remotamente, né? Naquele costume que a gente estava da aula presencial, você sabe que você planeja uma coisa e sabe que você vai chegar na sala e vai fazer uma coisa e tal. E agora você teve que traduzir tudo para um ambiente digital onde você não está propriamente. E aí a gente viu como isso é difícil de fazer, gasta tempo, né? Tem um planejamento. Mas eu fico pensando, às vezes, como a gente media pouco, né? É muito centrado ainda no professor, né? É muito, assim, o que, que eu vou fazer para entregar tudo pronto para a moçada. E é difícil pensar de outro jeito, que é uma prática muito arraigada, né? Então, eu estou aqui me virando com as coisas, aí de repente eu estou procurando todos os links, procurando todas as coisas já prontas. Aí, de repente, eu penso, ué, mas por que que eu aqui estou entregando tudo pronto? Por que que eu não posso falar com eles para pesquisarem e eles trazerem as coisas, né, que são Sim. mais pertinentes? A gente não pensa muito descentralizado. Tanto não pensa que teve um movimento muito grande de aulas, aulas expositivas pelo computador, né? Continuou Isso. a mesma coisa, né? Assim. Então, isso que você fala assim, é tão importante para a gente pensar esse novo ethos, né, das tecnologias, que as tecnologias nos proporcionaram, porque o que a gente tem visto ainda é que as tecnologias estão mediando essas aulas para serem expositivas, a utilização de vários, vários aplicativos de videoconferência para dar aula. Mas terminou a aula, acabou o contato com a tecnologia para o aluno também. Então, continua a mesma cultura da transmissão de conhecimento. E mesmo a produção, né? Que você pede uma coisa, o cara te devolve um PDF. E a mesma produção. Né? Então, então, assim, quer dizer, ele podia devolver uma outra coisa, feita em outro lugar, com um link de outra coisa, e não isso. exatamente um PDF, né? Dependendo, né, do que você pediu. Isso. Tem um pessoal aqui interessado no livro que você mostrou. Você quer falar Ai, vou falar dele, o que que sobre ele ele, é? E sim. tem algumas pessoas falaram, eu quero, eu quero, eu quero. Ai, que Então. bom que as pessoas querem, querem, querem. Vou falar rapidamente sobre o livro. Eu só queria, só para fechar aqui esse ponto e vou falar sobre o livro. Assim, então, o que que a gente está percebendo na pandemia, né? Isso que a Anelisa fala que é muito importante. Essa cultura transmissiva, ela está tão enraizada nos processos escolares e universitários que apenas a mediação pelas tecnologias. E quando abre, por exemplo, um Google Class ou qualquer outro ambiente que pudesse ser um ambiente comunicativo, ele só se torna repositório, né, de materiais. Então, está faltando essa ação comunicativa que é natural das tecnologias, que é o que o jovem gosta na tecnologia. E é por isso que ele é tão biocibernético que o celular virou uma prótese dele, por causa justamente das ações comunicativas que essas tecnologias oportunizam. Então, para a criança, muitas vezes, está sendo, digamos assim, massacrante. Eu tenho uma sobrinha de 6 anos mesmo, que está tendo aulas virtuais, e está sendo massacrante porque ela está sentada numa cadeira que não é propícia para ela, porque é uma cadeira da casa, que você não foi feita com toda a ergonomia necessária para uma pessoa ficar 2, 3 horas assistindo aula, ouvindo o professor falar, de vez em quando você podendo falar, e acabou o processo. Então, não vejo isso como uma nova mentalidade de se trabalhar as tecnologias. Mas quem sabe a partir desse processo, né, para eu fechar aqui e falar agora do livro,
a gente começa a pensar numa cultura dessa participação, essa cultura do produzir, essa cultura do compartilhar, essa cultura do conectar, né, que são as características da cultura da participação. Que, ao mesmo tempo, não vamos ser ingênuos. É positiva, mas também é negativa, né? Essa participação também ela pode gerar bônus e pode gerar ônus, porque vai depender aí do princípio da, realmente da criticidade que estamos conseguindo, né? Não que a gente forme o sujeito crítico, né? A gente não tem esse poder, nem a gente tem o poder de formar um sujeito emancipado, mas nós temos as oportunidades de fazer um movimento reflexivo para que esses sujeitos, no movimento de epifania, ó, eles possam vir a ser. Porque se a gente pudesse formá-los assim, era bom demais, né? Mas a gente contribui para que isso aconteça. E nesse processo de contribuição, né, eu gostaria de apresentar para vocês um livro de um fruto de um projeto que realizamos na Universidade do Estado da Bahia, que eu era da UNEB, fui transferida para a UFES há pouco tempo, então estou ainda nos dois lugares, coração dividido, que se chama Tecnologias Digitais e Multiletramentos, Inflexões Teórico-Metodológicas para a Formação do Professor. Esse livro foi organizado por mim, por a monitora de extensão, a Mayele, que era estudante da graduação, e por dois professores de educação básica. O projeto consistiu, né, no movimento de a universidade sair do seu espaço, visitar outros espaços, conhecer a comunidade, e a partir disso, no movimento de uma pesquisa colaborativa, conhecer realmente as necessidades que os professores têm. De sair desse status, de ela achar que sempre sabe o que é necessário, de que ela sempre tem a solução para tudo, mas para com o outro pensar, né, construções colaborativas para o conhecimento. E nesse movimento, né, nós terminamos fazendo uma extensão, porque começamos com a pesquisa, e a partir da pesquisa percebemos que alguns temas eram muito necessários na visão do professor de uma cidade chamada Retirolândia, uma cidade que tem em média 12 mil habitantes ou menos, né? De que muitas das práticas deles não envolviam as tecnologias de uma forma crítica ou de uma forma comunicativa. E eles queriam, né, esse movimento de pensar sobre isso, de construir, de se tornar sujeitos, professores autores. Eles não queriam só pegar na internet e levar para suas salas de aula, mas queriam construir com seus alunos propostas pedagógicas que contemplassem toda essa noção que estamos falando aqui. E fruto do curso, que durou um ano, né, foi um ano de, na verdade, um ano que foram 10 meses, né, tiram as férias. Fruto do curso, os professores que participaram do projeto e alguns professores convidados de outras instituições. Annelise até na época foi convidada, mas depois nós tivemos o problema da greve, com a greve não pudemos, uhum, né, etc e tal, financiar a passagem, né? Mas professores que foram convidados de outras instituições da UEMP, né, da Universidade do Norte do Paraná, tivemos também uma professora da Argentina, que é aluna do PPGEL aqui, como aluna estrangeira, e os alunos do mestrado profissional em educação e diversidade da UNEB, nós pudemos dialogar com esses professores, escolhemos a modalidade roda de conversa e também oficinas, e a partir daí esses professores refletiram sobre esse processo formativo e alguns foram para além, refletiram sobre atividades pedagógicas que realizaram com seus alunos durante o período do curso. Aí nós fizemos com essas reflexões essa versão impressa do livro, que nós tivemos 26 autores, foi um livro escrito a 26 mãos, né? E a versão expressa a gente está esgotada, viu? Só não perguntem a tiragem, por favor, aí é segredo. Mas nós temos a versão e-book. E como foi um livro financiado pela UNEB, pela Pró-Reitoria de Extensão da UNEB, a distribuição é gratuita. Então, para ter acesso ao livro, basta você entrar no site do projeto, que é www.ursulacunha.pro.br, e você baixa esse livro gratuitamente. Não só esse livro, mas tem um outro livro lá que vocês podem baixar, que é sobre sequências didáticas interativas, que foi um projeto de pesquisa realizado por Maria Jeane, minha ex-orientanda. Então, repetindo o site, www.ursulacunha.pro.br. Aí vocês vão entrar no site e baixar. Para baixar o livro,
Eu estou falando isso aqui porque algumas pessoas tiveram dificuldade, eu tive até que escrever isso lá. Basta clicar numa caixinha quadradazinha, ó, que tem lá, e você pode usar, compartilhar, divulgar, porque conhecimento é para ser isso, é para ser divulgado, compartilhado, é para ser hackeado. Quanto menos a gente puder usar o conhecimento pago, melhor é. Nos nossos projetos, nós não utilizamos versão paga de nenhum aplicativo, só utilizamos a versão gratuita que tem, porque acreditamos que todos têm o direito de, né? Enquanto as políticas públicas não oportunizam isso, nós vamos pelas frestas da cibercultura, né? Vamos aí usando as táticas e as estratégias, como disse Sertor, uhum, né? Para que uhum, todos tenham acesso. Claro que um todos não é um totalitário, né? Porque aí seria a louca da ingenuidade. Mas pelo menos posso deletar a muitos. Né? Então, aqui, ó, Blazer Lima, obrigada, está colocando o link aqui. Ângela colocou o link aqui. Então, quem quiser, é só clicar, gente. Ó, eu estou preocupada aqui que daqui a pouco o Instagram não deixa a gente ficar. Eu acho que a gente já conversou um bocado. Não, mas tem duas ou três questões das pessoas. Então, se cair, gente, se cair, a gente volta para ela responder tudo, e aí a gente se despede, tá? Se cair, por favor, voltem, porque a gente se conecta de novo, tá, Úrsula? Pelo Sim. menos para fechar aqui. Aí eu vou te falar o que o Lucas falou. O Lucas está preocupado, ele fez uns dois comentários, Lucas Nunes, e ele pergunta se você não vê a necessidade de mudança na postura dos alunos também em busca do saber, porque os professores têm que mudar de postura, mas os alunos também ainda estão numa outra cultura, né? Boa fala, Lucas. E precisa sim. Eu falo aqui do professor porque, na verdade, foi meu recorte de pesquisa, né? Já que não dá para a gente abarcar tudo, a gente vai fazendo recortes. E eu gosto muito da formação de professores, pensando numa formação permanente, numa formação com, né, para além de uma continuada, quando se oferece pelo governo, mas um movimento de formação constante. Mas sim, os alunos precisam, porque precisa entender a cultura do que é construir conhecimento. Sair da cultura do Ctrl-C, Ctrl-V, sair da cultura da repetição, sair da cultura também de não problematizar e acreditar em tudo. Por que as fake news estão aí e elas conseguem ganhar eleições? Porque muitos dos nossos alunos, eles não conseguem problematizar o que está na rede. Eles não conseguem estabelecer sentidos para o que ali está. Então, é preciso um novo movimento de entender o conhecimento, o que é conhecer. É preciso esse movimento, sim, eu concordo plenamente com você. E assim, por mais que eu não queira dizer, como diz Carlos Drummond de Andrade, que nossos ombros suportam o mundo, né? E o professor acaba suportando vários mundos, mas acaba sendo também um dos papéis docentes, levar o aluno, não levar, que a gente, como eu disse, não leva ninguém a nada, mas construir com os alunos essa cultura do saber, essa cultura da problematização, essa cultura da criticidade, né, para que esse sujeito se torne emancipado. Concordo e vejo ser necessário, sim. Né? É uma mudança de cultura da escola, né? De todo mundo, né? Não isso, é uma mudança de cultura. É um novo. Gente, eu vou arriscar aqui no meu inglês. Blazer, que é meu orientando aí lá do PPG, eu ia professor de inglês, depois vai puxar minha orelha. Mas é um novo mindset mesmo, né? Mindset mesmo, para dar conta dessa cibercultura. Então, é preciso. Né? E por um recorte mesmo, eu falo mais do professor, mas não estou tirando aí a parcela do aluno, não, viu? Sim. Inclusive na universidade. A gente não está falando aqui, né, de segmentação. Inclusive na universidade, a gente ainda vê a cultura da transmissão, a gente ainda vê nas pós-graduações o sujeito não se tornar autoral, né? Aquele texto fofoqueiro, de acordo com fulano, para fulano. E Esse cadê a fofoqueiro é autoria? bom. Só tem a fofoca. Fulano disse. Então, nós às vezes não estamos formando esses. Eu, como trabalho no curso de formação de professores, que é o curso de letras, tenho que dar cara a tapa também. Estou contribuindo para a formação de um sujeito que se torne crítico, reflexivo e autor, para que ele também consiga fazer isso. Então, chegou o momento também de a gente repensar essa nossa formação que estamos oferecendo nas universidades.
deixa eu te falar, deixa eu ver, estou de olho aqui no Instagram. Ah, um monte de elogio. Um monte de elogio, um monte de gente que te admira, que te conhece. É, a Eugênia diz que te admira muito. É, o Lucas está aqui respondendo agora, isso mesmo, mudança de postura de toda a escola, não apenas do professor. Escola ainda é um negócio bem quadradinho, né? O jeito que é feito e tal. Né? A gente podia dar um jeito nisso, podia aproveitar o embalo, né, da pandemia, né? Mas eu tenho minhas dúvidas, né, se o embalo vai ser aproveitado, porque tem muita força contrária, né, para mudança. Tem muito mais forças conservadoras, né? É, Blazer te diz o seguinte, que essa adaptação foi muito difícil na hora que a pandemia começou e que ele fica se policiando para não fazer igual, não fazer essa aula, né, essa noção mais transmissiva de aula. É aquilo que eu falei, né? A gente acaba notando como é difícil sair desse lugar, né, do centralizador, né? É verdade. Jaqueline Ler, minha querida amiga. Assim, né, Ana? Anos é, né? Assim. E, ó, é difícil. Isso é ancestral, né? Virou o botão. Isso. Né? Mas é processo. Agora, o processo deve ser iniciado. E quando Sim. ele é iniciado, a gente, ó, vai e, de repente, foi na marra, né? Ó, a gente vai cair em alguns segundos. Gente, voltem. Vou voltar, vou chamar a Úrsula de novo, tá? Certo. Porque tem mais umas, tem uma ou duas questões aqui e a propaganda da Jaqueline Lé aqui sobre a outra live da Úrsula. Oi, Jaqueline. Espera aí que a gente já volta. A gente já volta, pessoal. Fica aí com o dedinho assim lá no... no Voltei, gente. Essa hora que eu volto. Agora preciso de novo a Úrsula entrar. Para eu conseguir convidá-la. E vou esperar um pouquinho para o pessoal entrar. Para o pessoal chegar de novo aí na nossa. Gente, eu não consigo controlar a conversa dos cachorros aqui da minha casa e todos da vizinhança. Então tem hora que a gente fica aqui conversando e eles também. Esperando o pessoal entrar, esperando o Úrsula para convidá-la de novo. Obrigada, gente. Alícia, parte 1 já está na IGTV. Para a gente salvar lá no nosso canal. Pessoal, o canal do YouTube Aula Aberta tem tudo que a gente fez na Aula Aberta de abril para cá. Então, por favor, vão lá ver os nossos convidados e convidadas, todos estão lá. Vou chamar a Úrsula de novo. Pode me aceitar aí, Úrsula. Já te convidei. Isso, voltamos. Consegui! Voltamos! Eu estava querendo fazer a propaganda da Jaqueline, que tem um projeto também desse tipo aqui, de conversas, está fazendo coisas ótimas, maravilhosas. E amanhã com você, né? Isso, lá na Federal do Recôncavo da Bahia. Isso. Então, gente, que hora que é? Fala aí que eu tô. É 19, né, Jaqueline? Jaque, põe aí para nós. Acho que é 19 horas, eu vou olhar o horário. Né? Porque é aqui também no Instagram, né? Então, por favor, se vocês quiserem. Isso, puderem, 19, lá, 19 horas. Beleza. E o canal lá, canal não, o perfil lá é o Hiperjor, né? E o Hiperjor tem feito várias coisas. Eu já conversei lá também uns meses Sim. atrás. Já vi sua foto lá. Alguém fez uma pergunta aqui? Quer ver? Vamos ver. Oh, obrigada, professora Marta Pastor. Espera aí, deixa eu ler direito aqui que pulou. Ah, sim, ela disse que me conheceu por seu intermédio, Úrsula. É Bom, que você um prazer. Isso. Blazer está dizendo que a escola está muito redonda.
ainda está muito redonda. É, o trabalho tinha placa de proibido do uso do celular, né? Pois é, meu filho esses dias me fez uma pergunta assim. Ele falou assim: mãe, por que que não pode celular na escola, mas pode a escola no celular? Eu Boa falei, pergunta, é, né? Dudu, Questão de grande Dudu. quem manda e quem obedece, né? Aí, ó, e depois tem um perfil com, eu não sei o nome da pessoa que aparece para mim aqui, só o perfil, gente. AMFRC. São só as iniciais, provavelmente. Esse perfil AMFRC fala que a hora que a gente comentou aqui do tipo de coisa que a gente pede para os alunos, né? Desse negócio ainda muito PDF, muito centralizado no professor. Então, ela pergunta, ela fala duas coisas, que era, a gente devia investir um pouco mais na produção hipermídia, né? Que é uma coisa. A gente precisa explorar um pouco isso, né? Para pedir, tem que saber, Sim. né? Pensar Se nesse a gente. transleitor, né? Quem É, é porque esse se a gente não sujeito, esse sabe também, né? transautor? Como é que são as coisas, como é que usa. Você falou aí as coisas que a moçada vai te ensinando também. A quantidade de aplicativo e coisa que eu aprendi a usar durante a pandemia já não tá no gibi. Porque toda hora tem que fazer uma coisa, né? Veja você, já tem 6, 7 meses de confinamento. Você tá fazendo live no Instagram hoje pela primeira vez, Pela né? primeira vez, só tinha Então a feito gente está outras. aprendendo o tempo todo, né? Toda hora a gente tem um negócio novo, um link novo, uma coisa que a gente tem que fazer, né? E o bom Então. daí, assim, e a ideia, né, de trabalhar os letramentos é isso, né? Que não é uma alfabetização que você é alfabetizado pontualmente, aprendeu a ler, a escrever, pá, e agora vai dar sentido aos textos. Mas é esse processo que está sempre essas descobertas mesmo, né? Isso é Pois muito é, importante. e é contínuo, né? E É é isso mesmo, contínuo. né? É contínuo. E ela, esse perfil, que eu não sei, eu acho que é uma mulher, não sei. Ela fala que a hora que a gente comentou daquelas aulas, as crianças sentadas na cadeira horas assistindo, né? Que aquilo é uma violência. É complicado mesmo, né? Muito complicado. É complicado. Violência com todo mundo, né? Porque teve colega aí, professor, que foi obrigado a fazer isso, né? Até para Aprenderam controle, a né? trocar o pneu com o carro andando. Então é difícil mesmo. A professora Marta Pastor está falando aqui, é incrível como a gente descobre que são múltiplas as interfaces que podem melhorar o nosso trabalho docente. De fato, né? A gente tem que estar com a antena ligada, né? Com a antena ligada a gente vê. E o professor Sidmar, tá prof. Sidmar. Ele fala que mudanças são necessárias muitas mudanças epistemológicas na educação. Com certeza, né? E Né? assim, eu acho que tem aquele livro, A Cultura da Participação, né, de Clay Shirky, é um livro assim que eu acho muito bacana. E tem assim quase parafraseando, viu, gente? Que eu não decorei não a fala dele. Mas assim, quase parafraseando, ele diz um pouco que a revolução, ela não acontece quando a sociedade adota novas ferramentas, né? Mas acontece quando adota novos comportamentos. Então, aí a gente pode botar novas mentalidades, novas epistemologias, novos modos de pensar a educação. E eu vou para além, além de pensar a educação, que sujeitos desejamos que sejam os egressos da educação que estamos fornecendo, né? Então, eu acho que a gente pensando isso também, nós vamos ter um movimento aí, usando a expressão marxista, mas sem ser marxista, eu não sou, mas vamos movimentar essa maquinaria mesmo, né? E colocar, como diz a Melissa, essa moçada para pensar, para produzir, para dar sentido aos textos, para não ser simplesmente uma tarefa escolar, né? E a partir daí, esses sujeitos serem mais responsáveis, responsivos, críticos, e a partir daí, todo esse bônus, né, que pode vir agregado a essas novas práticas, esses novos modos de pensar e educação. Tem um perfil com nome engraçado aqui, Omelete Men. Nossa, uma hora dessa pensar em omelete, um negócio bom. É, Omelete Men está dizendo que está fazendo conference call para ler com os alunos. No dia de ler, todo dia, e eles produzem vídeos lendo para a família. Ah, bacana. Né? Muito bom.
Eu gostei do omelete, menina. Engraçado. É, eu É, gostei tem outra também. aqui, Beth. Não, Beta Sante Barros. Acredito para que os nossos alunos consigam adotar o pensamento tecnológico, será necessário um novo pensar e agir do professor. É, tem um monte de nome, né? Outro ethos, né? O pessoal lá lente, que o pessoal fala em outro ethos, enfim. É, a gente sabe que tem que. Tem, assim, tem que. Era bom se a gente mudasse para uma coisa melhor, né? Eu Isso. vejo muita. Por causa da pandemia também, porque as pessoas estão sentindo falta da escola, da interação presencial, né? É, às vezes um discurso muito, eu vou chamar assim de romântico sobre a aula presencial, né? E às vezes eu fico olhando aqui pensando, nossa, mas vocês acham a aula presencial tão gostosa assim? Na Porque época eu, eu achava. né? Porque eu não acho mesmo, eu não acho nem quando. Eu não estou falando que todo mundo tem que ficar o resto da vida em ensino remoto, não é isso. Mas essa aula presencial, né, como ela costuma ser, eu não achava quando eu era adolescente e não acho como professora. É, porque Né? Eu realmente. acho bem difícil, eu achava difícil ficar sentado ali prestando atenção num blá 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 danado horas e horas, eu achava muito difícil como. Adolescente, olha que na minha adolescência não tinha internet, né? Era mais tedioso ainda. É. Tinha nem Tinha um celular para olhar radiomador, debaixo. lembra? É, Tinha nem um isso. radiomador que era a nossa Não tinha internet. A gente estava celular em São nem Paulo, Rio de pensar, não Janeiro. tinha nada para eu olhar ali e ficar distraída, né? O jeito era escrever poema no fundo do caderno. Então, e eu, como professora, não acho confortável. É, eu sempre reclamei disso, agora estou reclamando mais ainda. Não acho confortável eu ir para uma sala com 40 pessoas apinhadas, sem ventilação, e ficar lá dentro trancada durante manhã, tarde, sair à noite. Eu não acho isso confortável. Eu não gosto desse. Eu fico bem incomodada com a condição do trabalho, assim, né? Com essa falta de olhar para a rua, com essa falta de ar que dá mesmo, né? De ficar ali. Eu estava vendo aqui. Fiz alguns seminários, né? É, tem uma disciplina que eu dou há mais de 10 anos, e essa disciplina sempre teve um seminário presencial, aquele clássico, né? Você dá uma. São três livros que o pessoal precisa se dividir e apresentar esses três livros, e enfim, é uma coisa bem seminário. E aí eles fazem aquela coisa clássica, todo mundo se planeja. E vai lá na sala e apresenta com PowerPoint cada ponto daqueles livros e Aprende sua tal. partezinha. É, aí o que que acontecia muito? Exatamente isso aí. Quer dizer, eu notava quem não leu o livro, eu notava quem chegou lá e leu uma coisa na hora, que a pessoa está lendo, ela não sabe nada assim, né? Eu observava muito isso, como que esse seminário funcionava mal e é difícil sair disso, e qual é o outro jeito de fazer isso. E agora, pela primeira vez, esses seminários tiveram que ser virtuais. Como que eles fizeram? Eles fizeram vídeos. Eles optaram pelo assíncrono para não fazer a mesma coisa, ficar falando ali com a tela ligada. Eles optaram por produzir vídeos que são seminários. E os vídeos ficaram ótimos. Eles batalharam para fazer, porque tiveram que aprender a fazer os vídeos, né? Tem vídeo de 1 hora. Vídeos longos, que eles tiveram que fazer roteiro. O trabalho foi muito maior, assim, de quantidade de etapas que eles tiveram que fazer para produzir o vídeo. E o vídeo foi disponibilizado para os colegas, que poderiam. Os colegas tinham 1 semana para assistir e comentar. Então, também tem essa coisa do tempo mais elástico, né, do assíncrono, das pessoas poderem ir ali comentar. Gente, vocês têm que ver que lindeza os vídeos. Eu fiquei assim, eu não esperava tanto. Eu esperava que ia ser bom, mas não esperava que ia ser tão legal. E fiquei muito impressionada como que funcionou melhor a produção do que aquele seminário de sala de aula, sabe? E E o fiquei diálogo, pensando quantas linguagens eles tiveram que quantas entender? linguagens, assim, que os colegas assistiram e assistiram e tiveram que ir lá no fórum comentar, e mais do que quando é na sala presencial que fica todo mundo mudo. Nem presta atenção às Não vezes. presta atenção, tá fazendo outra coisa, dorme, ainda mais que é curso à noite, curso noturno, o pessoal chega cansado.
Aí é aquele seminário meio xoxo. Teve seminário legal, mas assim, a maioria era isso. E eu fiquei muito impressionada com a qualidade do negócio que eles entregaram. Como que todo mundo olhou, viu, foi lá, comentou, gostei muito disso, daquilo, esse aqui é muito legal, não sabia que existia isso. E aí eu fiquei pensando, como que eu faria para transformar esse seminário nisso, né, quando acabar, quando voltar? Mas eu acho difícil, porque a aula presencial gasta um tempo. Esse tempo que você está lá, você não dobra ele para a hora que você está em casa, né? Isso teria que estar computado no meio da carga horária, né? Assim, tem que ser uma coisa junto. Eu não vou falar que o povo está falando tal do híbrido, né? Mas essa coisa assim de ver que tem umas coisas que funcionam muito bem, que nem é que tudo que é digital é ótimo e nem é que tudo que é lá no presencial é ótimo, né? É ótimo, é. E também não são substituições, né? Seria justamente agregações, né? Que Isso. tivesse no momento que é presencial outras inserções que possam ser a partir das tecnologias digitais. E pensar nesses seminários, né? Como você está dizendo, é pensar em construções, né? De produções de textos riquíssimas, que são multiletradas, que é o que a nossa sociedade é hoje. Sempre foi. Mas hoje de uma forma mais aflorada, hoje com outros recursos, com outros movimentos, com outras leituras que precisam ser feitas. E o professor, o aluno, eles estão com esse diálogo. E o professor não estará, o professor também não irá conhecer. Não é que a gente precise, como você mesma disse, dominar todos os aplicativos, isso nunca, né? Quando você pensa que conheceu um, surgiu um novo. Aquele É, que você parece amava outro. entrou em desuso. Né? O Orkut aí, o falecido, e por aí vai. Mas é preciso esse movimento de brincamento mesmo, né? Essa mudança de mentalidade, como você está dizendo, porque isso realmente é comportamento, é mentalidade. É Ao mesmo difícil, né, tempo que fazer essa. outros pensam que a aula que está acontecendo agora, né, até mesmo pelo formato como está, não está tendo aprendizagem, que não está sendo aula de verdade, né? Então, tudo não é a tecnologia em si, ela não é boa nem ruim, né? Mas depende de como ela está sendo canalizada para esses movimentos, isso aí. Como que a gente está fazendo, né? E eu aproveito para fazer uma propaganda também, né? Lembrar que a Pode Denise vai estar fazer. com a gente lá no PPGEL da UFES. Não estou me lembrando agora da data, se Blazer, que está aí assistindo, Carlos, que está aí assistindo lá do Deixa eu PPGEL, ver aqui se se eu eles tenho. lembrarem, diga aí. Mas é o que eu tenho na agenda, mas minha agenda não está aqui pertinho. Dia 14, eu acho, 14 de 14 outubro. de outubro, isso mesmo, uma 14 de outubro. segunda-feira, vai estar conosco. Não, é uma quarta. Oh, é quarta, É eita, eu tô muito quarta. bom. É quarta, tem razão. 14 de outubro, 14 quarta-feira à horas. tarde. Tá aqui. Isso. Vai estar conosco também, vai ser uma grande alegria, né? A gente está querendo, outras pessoas estão querendo assistir, porque quando vocês vão, tem que ir muita gente. Todo mundo Ah, mas é quer uma ver, todo delícia, mundo quer né? Uma assistir. conversa sempre ótima, Úrsula. Sempre ótimo. Olha, então se você quiser deixar um recado aí pro pessoal, deixar mais algum contato, alguma coisa que você queira. Gente, Pronto. essa live, gente, é parte do Aula Aberta, que é um projeto de extensão do Cefet, Minas Gerais, onde eu trabalho. A gente vem conversando desde que começou a pandemia. O projeto era presencial, né? Palestras e tal. Aí, quando a pandemia começou, a gente pôs o projeto aqui no Instagram. Já teve um monte de aula aberta. Vocês podem assistir no canal do YouTube, porque a gente faz aqui, depois tira daqui e passa para lá e vira um vídeo, né? Uma ex-live. Então, vocês Gostei vão desse ver. gênero, ex-live. É uma ex-live, né? Porque live tem que ser ao vivo. Essa aqui Tem que ser está ao sendo, mas vivo. daqui a pouco ela vai lá para o YouTube. Vocês conseguem ver todos os convidados, todo mundo falou o quê. Tem lá o resuminho. Tem uma equipe maravilhosa trabalhando comigo. As meninas estão aqui. A Alice, a Teodoro, a Ângela Vasconcelos, elas cuidam de tudo, dos vídeos, dos textos. Tem a Marcília, que acabou de entrar. Acho que está aqui também. Então, puseram o link aqui, ó. Quem quiser ir lá olhar o canal, vocês veem lá os outros professores convidados. E aí a gente chamou a Úrsula, a gente ficou um tempinho dando um intervalo da aula aberta, porque tinha muita coisa para preparar, né? E aí chamamos a Úrsula, arrumamos uma data, que não foi fácil, não está fácil para ninguém, Tá né? não.
E a gente vai manter isso aí. Então, já vou aproveitar sexta-feira, agora, dia 2, 17 horas, vai ser o professor Marcelo Busato, da Unicamp, que é um cara também que está pensando aí em letramentos digitais há bastante tempo, né? Um cara que também tá, vai falar sobre, eu esqueci o título exato, mas ele vai falar sobre a educação do ciborgue. É, Eu muito acho que vai bom, ser já legal. citei muito É, eu também. também já usei muita coisa, Marcelo. Vai ser uma conversa É, e é bom, ótima. né, que agora a gente está. Travou aqui para mim, gente. Vamos ver. Espera aí, travou. Fala de novo que travou aqui para mim. Ah, vocês estão ouvindo? Sim, agora sim. Ah, eu quero Pode falar. agradecer a você pelo convite. Né, assim, foi difícil porque aquela metáfora mesmo, de abrir a geladeira com medo com o link que tá lá da Delin, geladeira, tá assim. é. Mas foi muito bom participar dessa aula aberta, muito bom estar aqui com você. Você é uma pessoa extremamente simpática, né? Ah, Além de, obrigada. sem contar todas as outras adjetivos que tem de intelectualidade, ali vai. Muito obrigada. Quero Obrigada, agradecer também a urso. todos que estão assistindo pelas colocações, provocações. Né? Isso é muito bom. É bom a gente sempre estar sendo provocado, né? A problematizar mesmo as pretensões de validade que temos. Né? Precisamos sempre estar problematizando. E agradecer a todos que estão assistindo, tanto aí do CEFET, como os meus alunos aqui do PPGEL, meus alunos do MPED, meus orientandos, ex-orientandos. Foi muito bom fazer parte desse momento, dessa aula aberta, né? Que a aula é para ser assim mesmo, aberta. Aberta, Vamos é. romper as paredes, vamos deixar que o conhecimento chegue a todos, vamos hackear esses espaços mesmo, né? E dizer que além do site, né? Lá no site tem meu e-mail, mas o meu e-mail é ucanecleto, que é Úrsula. C, não, U, C, Anecleto, ucanecleto@ufs.br, ucanecleto@ufs.br. Estou disposta às novas interlocuções, a conversar. Baiano gosta de uma conversa. Aí quando Ainda acabar o banquete, bem. vocês vão aqui comer um acarajé cheio de pimenta, que tudo vai dar Ah, certo. Olha o omelete com maravilhoso. pimenta, aqui é o acarajé com pimenta. Tô doida para voltar a viajar para ir visitar o tanto de gente legal que eu conversei durante a Ai, vai ser pandemia. maravilhoso, viu? Receberemos aqui você na Bahia de braços abertos. Ah, maravilhoso. Valeu, gente, por tudo e pela audiência aí, pela escuta, viu? Nesse entre lugar de horário, né? A barriga roncando, mas ao mesmo tempo esperando. É, exatamente. Obrigada, viu, Úrsula? Até a Muito obrigada. próxima. Logo a gente Até. vai tá junto aí noutra live dessas aí. Isso, com certeza, à Ó, deixa eu disposição. falar, o pessoal ficou na professor de sexta-feira, Marcelo Busato, e vai ser 17 horas. Mas eu vou pôr aqui, vou divulgar, tem o cardzinho de divulgação, tá, gente? Obrigada, beijão, Obrigada Úrsula. também, grande abraço. Até Tchau, tchau. logo. Tchau, tchau, gente. Aí Obrigado. Boa amanhã, noite para né, já tem vocês. filé no Hiperjó. Amanhã aqui no Hiperjó. 19 Tchau, até horas. mais.